gente hoje veio aqui numa oficina de cupcake com a professora Elinilde. A gente vai aprender a fazer cupcake junto com essas mulheres aqui da comunidade do Bugio. É um curso de cupcake que você está dando? Isso. Licenciantes são um curso de cupcake simples, que são mais como se fosse uma oficina de 4 dias. E dando sequência, a gente vai ter com as mesmas alunas o curso de cupcake temático. Qual a diferença? A diferença é que no cupcake simples a gente só aprende mais as massas simples e cobertura simples. E nos temáticos vai mais com pasta americana, que é com temas. Tema de casamento, tema infantil, tema do Dia das Mães. Tem isso aqui que é o quê? Esse é um recheio de amendoim. Aqui é a massa. Aqui é a massa. Olha só. E agora a gente coloca. Aqui é a massa. Agora qual é o processo que vai ser feito? O processo que vai ser feito a gente pega e coloca na forma. Você quer ganhar dinheiro também fazendo cupcake? Quero sim. Vender na rua, vender em casa, fazer encomendas de festa e crescendo. Tá achando fácil? Tá. Quanto se pode vender cada cupcake? Cada cupcake depende da decoração, a partir de R$4 a unidade. Dá pra ganhar um dinheirinho bom, né? Dá. Gente, a Andresa, essa aqui, ela já trabalha com comida, né? Já trabalha vendendo comida e veio aqui aprimorar o conhecimento. Andresa, o que você faz normalmente? Normalmente eu trabalho com salgados para festas e nós temos uma mini empresa, mini fábrica de salgados, né? Que a gente faz entrega em alguns pontos, como no mercado e algumas faculdades. E aí, você aprimorar o conhecimento é sempre bom, né? Na verdade, assim, eu gosto de fazer salgado, porém, eu me descobri na confeitaria. Então, assim, eu quero explorar bastante essa área. Eu quero me expandir, eu quero crescer nessa área. Então, eu vim fazer esse cursinho, pretendo fazer outros, né? Pra poder trabalhar melhor. Olha só, eu vou também fazer um cupcake aqui pra deixar minha marca, né? Pra saber se eu também já tô apta pra vender cupcake na rua.